Tengo tudo muy bien. E hoje vamos, segundo a Sagrada Escritura, vamos ver, vamos contemplar el poder de los santos ángeles. Claro, dentro do possível, com linguagem humana, vamos tentar, por intuição, ter uma pequena ideia del poder natural e sobrenatural destas primeiras criaturas salidas da mão de Deus. E eu empiezo hoje nossa meditação do livro de Apocalipse, capítulo 22, versículo 7 a 9. Feliz é o que cumpre as palavras proféticas deste livro. Sou eu, Juan, el que ha visto e escuchado tudo isto. E quando terminei de ouvir e de ver, me prostrei a los pies del ángel que me havia mostrado tudo isso para adorá-lo. Pero ele me dijo: cuidado, não lo hagas, porque eu sou como tu, companheiro de servicio, e de tus hermanos los profetas, e ele de tantos e ele de todos aqueles que conservam fielmente as palavras deste livro. És a Deus a quem deves adorar. Eu me recordo algumas vezes, quando estive em Portugal, fazendo encontros, recoleções, retiros, missões paroquiais, que houve em um encontro. Eu perguntei à gente que estava presente: que ideia vocês fazem dos santos ángeles? Quem são eles? Claro, houve muitas respostas, e algumas de elas foi: são os angelitos de nossas procissões. Outros me disseram: os ángeles são essas cabecitas de bebê com duas alas brancas que estão ao pé das imagens de Jesus e de Nossa Senhora. Outros me disseram: são as almas dos ninhos pequenos que morrem depois do baptismo. E, finalmente, outros que me disseram: eu nunca pensava ter esta resposta, são as almas de pessoas que aún não han venido ao mundo. Como se Deus estivesse no céu, um armário com almas pré-fabricadas. Claro que os ángeles, se nós outros miramos a Sagrada Escritura e a tradição, claro que não é nada destas ideias que responderam. E é principalmente no livro do Apocalipse que podemos contemplar mais Los Ángeles segundo a condescendência de Deus, que nos hizo contemplar por São Juan. E para nós outros é um pouco estranho como São Juan, por duas vezes, tentou adorar el ángel, mesmo no capítulo 22, prostrado em terra, de rodilhas, com o rosto na terra, ele tentou adorar el ángel. E não somente uma vez, duas vezes. E São Juan, é o autor do quarto evangelho, de três cartas mais e do Apocalipse. E este apóstolo era el discípulo amado del Senhor, el apóstolo predilecto, era ele mais íntimo de Jesus. Foi um dos primeiros a seguir Jesus, juntamente com Andrés, quando João Bautista dijo: eis el Cordeiro de Deus, e os dois foram seguir. E quando Jesus perguntou a eles: quem buscais? Onde moras, Senhor? E se quedaram naquele dia
com Jesus. Também, quando o Senhor chamou, siga-me, ele foi um dos primeiros que deixou tudo, seu padre, os empregados do seu padre, as redes, tudo, para seguir Jesus. Também, São João estuvo presente no milagre da ressurreição da filha de Jairo. Também esteve presente na transfiguração. E é curioso que São João e São Pedro foram os dois que Jesus confiou na preparação da última cena. Também na última cena, São João estava tão cerquita de Jesus que ele podia reclinar sua cabeça sobre o peito de Jesus. E também São João teve no Jardim de los Olivos, pôde contemplar Jesus em sua agonia. Foi ele o único dos apóstolos que acompanhou Jesus em toda a sua paixão. Foi ele o único dos doze que esteve junto à cruz. Foi a ele que Jesus confiou sua madre. E também, depois da ressurreição, foi com Pedro mirar o sepulcro e foi o primeiro dos apóstolos que acreditou que Jesus tinha ressuscitado somente pela maneira que tudo estava ordenado no sepulcro. E quando Jesus apareceu na praia, em lago de Tiberíades, depois da segunda pesca milagrosa, São João foi ele primeiro a reconhecer Jesus ressuscitado. Então, podemos pensar, se este apóstolo tinha tanta intimidade com ele, Senhor, ele sabia quem era Jesus, ele conhecia bem que só a Deus devemos adorar, como é que ele mesmo, no livro do Apocalipse, tenta adorar o anjo? Foi o próprio ángel que impediu, não hagas. E a única explicação é que o ángel é uma criatura tão majestuosa e tão grande que aniquila o homem que é tão pequeno e frágil. E também podemos dizer que a presença de Deus que o ángel irradia é tão grande que o homem se queda como que aniquilado delante da presença de Deus que está em cada ángel. E comparando esta atitude de São João com as três aparições dialogadas de Fátima em 1916, podemos ver uma grande semelhança. E em la primeira aparição, a irmã Lucia escreveu em suas memórias. Eu vou agora ler as frases que ela descreve a experiência em la primeira aparição. A atmosfera de lo sobrenatural que nos envolvia era tão intensa que não nos dimos conta de nossa própria existência durante muito tempo, permanecendo em la posição em la que nos havia deixado el ángel, repetindo sempre la mesma oração. La presença de Deus se sentiu tão intensa e íntima que, incluso entre nós outros, não nos atrevimos a falar. Ao dia seguinte, sentimos o Espírito todavia envolto por esta atmosfera que solo lentamente desapareceu. E em las apariciones del ángel e de Nossa Senhora, o pastorcillo Francisco não escutou nada. E ao terminar a segunda aparição del ángel, claro que Francisco perguntou a Lucia e a Jacinta
que dijo el ángel. Ellas não tiveram força para dizer uma palavra sobre a segunda aparição. Solamente dois dias depois da segunda aparição é que Francisco supo completamente o que havia dito o ángel. Em la terceira aparição, que foi a mais forte, depois de el ángel les dio la comunión y dijo la oración Santísima Trinidad tres veces y desapareció, los pastorcillos durante algún tiempo fueron privados de los sentidos corporales, es decir, se quedaron en un éxtase que no se daban cuenta de su propia existencia, em um abatimento físico que os prostrava, absorvidos por uma paz intensa, uma felicidade imensa da alma completamente enfocada em Deus. E é curioso que Lucia narra que em las aparições de Nossa Senhora e de l'Ángel, os ninhos tiveram efeitos muito distintos. Os frutos eram os mesmos. Uma alegria íntima, uma grande paz e felicidade. Pero, nas aparições del ángel, havia abatimento físico. E em las aparições de Nossa Senhora, havia uma mobilidade expansiva em lugar desta aniquilação em la divina providência. Portanto, Nossa Senhora, depois das aparições, havia uma alegria, que um regozijo que impulsionava a comunicar, a expandir, a mostrar, enquanto que o ángel tinham este aniquilamento, nem tampouco tinham forças para falar. Então, vemos que, apesar dos sentimentos distintos, claro que Lucia, dijo em sua memória, sempre tinha a inspiração para calhar determinadas coisas. E nós outros podemos dizer porquê esta distinção. É o mesmo Deus que é dado aos ninhos, pero por ángel e por a Virgem. Por que estes efeitos distintos? Porque o ángel é puro espírito e Deus é espírito. Então, o ángel transmite Deus diretamente como Deus. El ángel, como espírito, transmite Deus completamente, sem nenhum filtro. Nossa Senhora transmite Deus, pero ela é humana. Tem o filtro do seu corpo, de sua humanidade. Então, podemos dizer que a Virgem é como um transformador. Ela recebe Deus como Deus e depois transforma esta voltagem elétrica de tal maneira que seja suportável para nós outros. Então, vemos que o ángel e Nossa Senhora verdadeiramente transmitem o mesmo, pero de uma maneira distinta. Vamos agora contemplar um pouco as descrições bíblicas dos santos ángeles, que nos mostram que aqueles ninhos, aquelas ninhas que estão vestidos com uma túnica com 12 alas, estas figuras, nossas procissões, estão muito, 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 muito longe da realidade, como também
nas imagens da Virgem de Jesus, nós outros vemos, principalmente depois dele, estilo barroco, que decorava os altares e decorava as imagens de Jesus com aqueles rostinhos de nenéns, com duas alas blancas. São Juan, por exemplo, descreve em capítulo 10 um dos milhões de ángeles desta maneira: vi descender del cielo a outro ángel poderoso envuelto em uma nube com um arco íris sobre sua cabeça, seu rosto era como o sol, suas pernas pareciam colunas de fogo. Será que podemos imaginar uma criatura assim? E São Mateo, em seu Evangelho, descreve o ángel que quitou a pedra da tumba. Passado o sábado, ao amanhecer do primeiro dia da semana, Maria Magdalena e a outra Maria foram a visitar o sepulcro. De pronto se produziu um grande temblor de terra. O ángel do Senhor bajou do cielo, hizo rodar a pedra do sepulcro e se sentou sobre ela. Su aspecto era como el de um relâmpago e suas vestiduras eram blancas como la nieve. E também é o ángel que libertou Pedro da prisão, em Actos dos Apóstolos, capítulo 12. Vimos que cada palavra do ángel era uma ordem. Imediatamente, quando o ángel disse: levanta-te rápido, então as cadenas se lhe caíram de las manos. Então, quando chegaram à porta de hierro, somente a aproximação do ángel, a porta de hierro se abriu sola. Então, vemos que poder tem esta criatura. Pero a mim, personalmente, me emociona muito. Por exemplo, em la tradição, se vamos ler, perdão, os escritos de los doctores de la iglesia, e um testemunho muito lindo é do grande doctor de la iglesia, São Tomás de Aquino, que ele mesmo habla: cada estrela, cada planeta, o sol, os corpos celestes, sem excluir os mais grandes, têm seu anjo de la guarda, que os mantêm em seus respectivos rumbos e evitam qualquer possível desvio. Que energia prodigiosa e que poder extremadamente alto não requerem uma superintendência similar. É certo que todas as estrelas e corpos celestes, por el movimento que Deus lhes deu e por a direção que os marcou, passam por suas orelhas traçadas por el Senhor. Para estes grandes mundos, são materiais e, portanto, susceptíveis à decomposição, à la muerte. E para evitar a possibilidade de desordem e confusão entre as estrelas e astros que giram por milhões no espaço com grandes velocidades, Deus, por sua omnisciente providência, assignou a cada um como seu guia e protetor um ángel que se mantengam em sua própria órbita e evitar os horríveis calamidades que causaria qualquer desviação desta ruta. Portanto, isto são palavras do doutor da Igreja. E para mim,
estas palavras, como também tenho um outro testemunho del cardinal Newman, um cardeal que era anglicano e que se converteu no século XIX ao catolicismo. Ele também tem um lindo testemunho. Pero quando eu contemplo esta afirmação de São Tomás de Aquino, eu posso compreender porque é que en el universo material tem tantas estrelas, tantos planetas, tantas lunas, tanta corpos celestes, e que nem a ciência humana pode chegar ao limite do universo. E sempre nos questionamos por que é que Deus criou tanto. E claro, não és o homem, o centro, a razão de ser de todo o universo, todas as estrelas. Não. A única conclusão que eu tenho é esta, que não é... Se não, se vocês não querem crer, não importa, não... É uma opinião personal, que Deus criou tantas estrelas, tantos corpos celestes no universo, para que todos os anjos que ele criou, que seu nome em não se pode calcular, Deus criou estrelas como em número que nós outros não podemos calcular, para dar um ministério a todos os anjos de sua corte celeste. Então, vemos como Deus quer que todas as suas criaturas participem em la administração de sua obra, de suas mãos, fruto de seu amor. E ao centro do universo, de toda a criação, não somos outros, mas, pero, é Jesus Cristo. O Padre criou tudo e juntou as três criaturas, homem, anjos e criação material, juntou tudo em um só para seu Filho. Tudo foi criado por ele e para ele. E verdadeiramente, o Padre fez todas as coisas para que seu Filho pudesse habitar entre nós outros como homem. E o cardinal Newman, no sermão 29, ele habla uma outra coisa que completa Santo Tomás de Aquino. E agora passo a citar o sermão 29. És a vontade de Deus a que nos permite mover-nos. O que não nos impede poder afirmar com verdade que somos nós outros quem nos movemos. Sem embargo, como se movem os ventos, a água, a terra ou o fogo? Aqui se interpõe a Sagrada Escritura e parece dizer-nos que a admirável harmonia dos elementos é obra dos anjos. Aqueles êxitos que atribuímos ao azar, como o clima ou a natureza, como as estações, são o cumprimento dos deveres hacia Deus que governa por a ação de seus anjos, os ventos e, através de estes seus ministros, as chamas de fogo. Por exemplo, um anjo dotou o estanque de Bethsaida de propriedades medicinais, João capítulo 5, e não há razão para dudar que outras fontes hão recebido a virtude da curação ou por um ministério similar, já que és invisível. O fogo do Monte Sinai, o trueno, o relâmpago, foram obra dos anjos.
E no Apocalipse lemos um anjo que refrena os ventos. E aqui termina a citação. E de novo podemos perguntar-nos como serão realmente, em verdade, os santos anjos? Se a criação mesma que nos ultrapassa tanto se serve de adorno a los ángeles. Outra coisa que nos ajuda a ter uma pequena ideia de los ángeles, de seu poder. Normalmente nós outros imaginamos los ángeles com uma voz muito dulce, uma voz materna, uma voz infantil. Pero o livro do Apocalipse não habla assim. En el capítulo 10, San Juan diz: escuchou um anjo que gritou com voz potente, semelhante ao rugido do leão. E no capítulo 7, também descreve San Juan: um anjo começou a gritar com uma voz potente, como o trueno em las tormentas. E o profeta Isaías, no capítulo 6, quando ele estava no templo e contemplou o Senhor em seu trono em las alturas, rodeado dos serafines, quando eles clamavam: Santo, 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 és o Senhor Deus dos exércitos, toda a terra está llena de sua glória. E o profeta continua: os fundamentos dos umbrales temblaram ao clamor de sua voz e o templo se llenou de humo. Por experiência própria, em uma casa, que coisas são mais fortes de uma casa? São os marcos das portas e os contornos das ventanas. Quando uma casa desmorona, ou porque está abandonada, ou porque está vieja, ou por um tremor da terra, muitas vezes o teto e as paredes se vão e se queda nos contornos das ventanas e das portas. Imaginem o templo que Salomão construiu, que é o templo do tempo de Isaías, estava feito de pedras enormes. E nós outros podemos ver estas pedras ainda em el muro, em los fundamentos del muro de las lamentaciones em Jerusalém. Podemos ver algumas dessas pedras que têm uma dimensão. Imagine o brado de los serafines, o que era mais seguro del templo, estremeceu. E solamente la voz de los serafines. Que força não terá esta criatura se sua voz é assim? Que não tem nada a ver com a voz dulce de um ninho ou de uma madre. Nada. E os santos ángeles, em verdade, estão assim, muito acima de nós outros e da criação material, porque são eles que cuidam da criação. E segundo, que na narração do Apocalipse, nós vemos outro ángel em capítulo 14. Outro ángel saiu do altar que tinha poder sobre o fogo. E é curioso que nós vemos em livro do profeta Daniel o ángel que actúa sobre o fogo quando os três jovens estão em um horno de fogo. E quando foram lançados lá, vino um anjo que afastava o fogo
que não hizo nenhum daño. Também o profeta Daniel, quando foi lançado em la cueva de los leones, é o mesmo profeta que dá testemunho. Deus enviou seu anjo que cerrou as fauces dos leões e não me han hecho daño. Também, em la Sagrada Escritura, podemos ver alguns exemplos de la ação de los ángeles sobre a criação. Por exemplo, a erupção vulcânica que aparentemente provocou a ruína de Sodoma e Gomorra foi aplicada por los dois ángeles que salvaram Lot e sua família. No tempo de David, foi obra de ángel que provocou a pandemia em Israel, que durante 3 dias morreram tantos. E também, de novo, podemos dar o exemplo, foi ángel que rolou a pedra à entrada do sepulcro. Solamente ele se aproximou, provocou temblor de terra e a pedra se foi. Então, no livro, que não sei se vocês já tiveram a oportunidade de ler, o livro de del padre Pio e Los Ángeles, escrito por autor Giovanni Siena, ele habla que, portanto, eu passo a ler a citação, porque é tão linda, que verdadeiramente, com outras palavras, penso que não tem a mesma beleza, que, em lo que respecta às notícias da escritura, sabemos que o curso da natureza tão admirável e belo e às vezes tão terrível está regido por el ministério de estes seres invisíveis. A natureza não é inanimada. Seu trabalho diário é inteligente. Seus trabalhos são deveres. Assim como nossa alma move nosso corpo, também há inteligências espirituais que movem esses admiráveis e vastos sectores do mundo material que parecem inanimados. O resto, a palavra, a expressão de nossos amigos que nos rodeiam, nos ajudam a manter nosso trato com eles. Mirem esta comparação. Portanto, o resto, a palavra, a expressão dos amigos que nos rodeiam, nos ajudam a manter nosso trato com eles. Assim mesmo, os movimentos da natureza universal, as alternativas de dia, noite, verão, inverno, brisa de vento e tormenta, obedientes à voz de Deus, nos recordam a los santos ángeles atentos a los mandatos del Senhor. El mundo exterior, sempre que lo miramos, nos recuerda destes seres hermosos e santíssimos, servidores del Altíssimo, que se dignam prestar seus serviços a los herederos del cielo. Cada sopro del aire, cada raio de luz, cada sopro de calor, cada rastro de beleza, são como adornos das vestiduras angelicales, são como o flotar de los mantos que envolvem a los que contemplam a Deus cara a cara en el cielo. Então, a hermosura destas citações é que, se nós outros nos encantamos com a grandeza da natureza, nos maravilhamos muitas vezes, solamente em fotos, vemos
o nascer do sol, ou quando termina o dia, as cores no céu. Quando, por exemplo, miramos uma queda de água, como Niagara Falls ou outras mais lindas que ela, nós outros nos quedamos sem palavras. E tudo, a beleza da natureza, claro, nos faz admirar Deus, que é o Senhor de tudo. Pero ele mantém, Deus mantém tudo em ordem, em seus lugares, em suas leis, por ação de seus anjos. Então, ao contemplar a obra das mãos de Deus, podemos ver sua providência actuando através do ministério dos santos anjos, que Deus colocou como guardianes. E podemos imaginar, como disse o santo Tomás de Aquino, cada estrela tem seu anjo de la guarda, cujo ajuda a manter estes corpos materiais em sua ruta, em sua trajetória, segundo a vontade de Deus. E é a obra de Los Ángeles que verdadeiramente ajudam cada estrela a seguir seu processo, desde o seu nascimento até a sua morte. Pero tudo se derrola em harmonia, segundo a vontade de Deus, sem causar dano nenhum em la ordem do universo. Então, podemos imaginar, se Los Ángeles têm esta força, este poder, este trabalho, Deus envia de estes ángeles para ser meu guardião, para ele me ajudar. E verdadeiramente estou seguro, Deus nos deixa viver por la fé, pero contemplando a Sagrada Escritura, podemos imaginar pouco como és mi ángel. Se o ángel que apareceu em Fátima deixou os ángeles, os ninhos, completamente como esmagados em Deus, se nosso ángel nos aparecesse um solo momento, eu penso que perderíamos toda a liberdade, porque não teníamos mais a coragem de fazer nenhum pecado delante de um companheiro como ele. E outro autor cristiano, Hubert, em seu livro Mi Ángel Caminará Delante de Ti, ele escreve: o homem moderno não ganharia nada se actuasse como a energia nuclear fosse um mito. Portanto, perderia muito. Lo mesmo nós outros não ganhamos nada se actuamos como se os ángeles, estes seres invisíveis e espirituais, verdadeiramente não ganharíamos nada se vamos viver como se eles não estão com nós outros. Ao revés, perdemos e muito se actuamos sem esta consciência e sem pedirmos a ajuda destas criaturas tão hermosas e tão poderosas. Por isso, ao terminar este catequesis, invito mais uma vez, e eu também, isto é para mim, e sempre tenho que me recordar disto, de seguirmos el mandamento que o Senhor nos dá em el livro do Éxodo, capítulo 23, 21. O Senhor nos ordena: respeita-lo, escute a sua voz,
não te rebeles contra ele, porque não lhes perdoará das transgressões, já que meu nome está em ele. Amém.